de sello de Alfa y Omega. Nasce de um programa aqui de Luz de Páscoa, por cierto, Sandra. Nós conversamos com ela um rato passado, informamos também que ela está tocando em diferentes lugares, caricativamente, fazendo donação, no sentido de, por exemplo, aqui, ela vai converter na casa dos grandes, já com 13 mensagens, com ela 13 de canto, de música, 13 ele para todos, Sandra. Para tu rende, vamos dizer. É mensagem de Deus, é bonita mensagem. Espera que o povo de Aruba capta, o qual é sabor gaitero aqui, com ritmo duche, com gaitero Alfa e Omega, apresentando. Para nossa noite de Luz de Páscoa, Lionel. Agradeço nós nada mais e desejando a tua classe de êxito para a temporada aqui de fim de ano, que já acaba de chegar no seu final. Espero de poder ter um bebê a mais outro ano de 2010. Assim está. E no momento, nós aqui, nós vamos passar para uma secção de Harmonia de Páscoa com o pastor Eusébio Petrona.
nós vamos continuar com mais a ver de nosso programa de Luz e Passo aqui na Unfordi Alhambra Casino, que te invitado para o último bingo que está tomando lugar dia 20 de dezembro. Com celebração grande a noite, Lionel, e a minha encanta e Magic Lamp. Me bisabo, que é uma bebida hopi sweet, hopi douche, assim aqui, me quer compartir isso aqui com o televidente para visitar Alhambra Casino. Ora, vou acabar de beber, vou estar pedindo quanto desejo que eu vou estar desejando. Mira,